senhores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meninos, o vídeo de hoje eu vou fazer o passo a passo desse cupcakezinho aqui para apliques de pano de prato. Então, nós vamos precisar, vou estar usando resto de linha Anne para fazer a cerejinha. Esse azul aqui para estar fazendo o cupcakezinho e o marronzinho aqui para tá fazendo os copinhos do cupcake, que somos esse. Isso vocês podem estar fazendo da cores que vocês quiserem. Esse daqui também já adiantei, já é um copinho, que também já é um cupcake, né? Já adiantei aqui já. Aqui um para a gente tá fazendo apliques em pano de prato. Então, vamos começar a fazer esse copinho. Vamos começar com 12. Vamos fazer 12 correntinhas. Vamos fazer 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Pronto, nós já fizemos as 12 correntinhas. Agora, vou fazer mais 3 correntinhas, que é o equivalente ao ponto alto. Na quarta correntinha, eu faço um ponto alto. Agora, eu vou fazer ponto alto por toda a correntinha. Ponto alto por toda a correntinha, viu, meus amores? Aqui, meus amores, já fiz ponto alto por toda a correntinha. Sim, menina, tinha esquecido, ó. A agulha que eu tô usando, antes que vocês ponham aí no comentário e perguntando, né? Que algumas vêm perguntar e esqueço de mostrar. Então, é que eu esqueço. É 1.5, tá vendo? E tesoura. A tesoura essencial, não pode faltar. Sim. E para a colagem das minhas, dos meus apliques, meninas, eu uso, eu adoro usar a linha seda, né? Eu adoro. Me perguntaram também nos comentários se ela, se é garantido. É sim. Eu amo. É garantido. Eu lavo, apesar que eu lavo na mão, né? Meus panos de prato. E, nossa, é maravilhoso. E o das clientes também nunca me deram reclamação. Nem nos tapetes que eu faço esse tipo de colagem. E nem nos panos de prato que eu vendo. Nunca recebi reclamação. E pra mim mesmo, uso próprio também, eu uso e eu amo. Lavo de boa e não tem problema. Não descola uma. Aí, nas meus apliques, eu vou usar ela. Só que aqui no momento, no momento, eu não tô tendo, tô sem, porque eu não tô em casa, né? Aí, minhas linhas tudo, minhas coisas ficou em casa. Então, eu tenho, quando eu quero fazer crochê, as minhas peças eu tenho que ir lá em casa, pego e vou fazendo. Aí, agora, hoje, eu só vou mostrar pra vocês, né, os apliques. Eu não vou ter, não vou mostrar eu colando por causa disso, viu? Aqui, como eu tava falando, já terminei, tá vendo? Fiz minhas correntinhas, meus pontos altos. Agora, vou subir 3 correntinhas, vou virar o meu trabalho. Aqui, eu não faço ponto nenhum. Vou vir aqui no próximo, vou fazer um aumento, fazer um ponto alto e um aumento, tá vendo? Aí, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto. Gente, desculpa qualquer barulho aí de fundos, viu? Ponto alto sobre ponto alto. Aqui de novo, tá vendo? Tem esse ponto aqui, um antes, eu vou fazer aumento. Um ponto antes, eu vou fazer o aumento.
Aí, fiz o aumento, aí nesse outro aqui, eu faço só um ponto alto. Esse daqui, ó, faço um ponto alto. Subo três correntinhas, vou virar e faço a mesma coisa. Aqui no próximo, eu faço um aumento. Aí, ponto alto, sobre ponto alto. Ponto alto, sobre ponto alto. Meu amor, os vizinhos tá com som ligado. Eu espero que a gente esteja dando pra ouvir, pra não dar direitos autorais no meu vídeo. Ponto alto, sobre ponto alto. Tá vendo? Aí, vem aqui, vou fazer o aumento. Tá vendo? Aqui vem o aumento. Tá vendo? Agora aqui, ponto sobre ponto. Tá vendo? Faço mais outra vez, vou virar outra vez de novo. Salto um, vou aqui, faço o aumento. O aumento vai ficar aqui no nesse próximo aqui, né? Nós não fazemos aumento aqui, fizemos aumento no próximo. Aí vou fazer a mesma coisa, ponto sobre ponto. Ponto sobre ponto. Aí, quando chegar nesse daqui, aí eu faço o aumento de novo. Aqui, voltando, tá vendo? Aqui eu vou fazer o aumento. Eu já tinha, adiantei aqui, fiz ponto alto sobre ponto alto, tá vendo? E aqui agora eu faço o meu aumento. Tá vendo? E aqui, meu ponto. Vamos fazer mais uma vez. Essa é a última, que é cinco carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco. Quatro, né? Desculpa. Aí, vamos subir aqui mais três correntinhas. Vamos fazer uma outra correntinha. E vou repetir de novo, igual aqui, viu, meus amores? Eu vou repetir aqui e já volto. Pronto, meus anjos, já terminei, tá vendo? Porque no último fiz o meu aumento e o ponto normal. E aqui já terminamos. Pronto, já cortei. Aí, vamos esconder essa prontinha SS aqui atrás, né? Agora, vamos pra parte da... Vou usar esse restinho aqui. Vou fazer azulzinho. Fazer o anelzinho mágico, eu faço do meu jeito, meninas. Vocês fazem do jeito que vocês souberem fazer, viu? Cada quem faz da sua maneira que sabe, né? Faço assim, né? Venho aqui, vou subir três correntinhas, tá vendo? Aqui dentro. Vou pegar aqui dentro, vou fazer oito pontos altos, viu? Oito pontos altos aqui dentro. Do meu anel mágico. E o melhor é vocês fazer o anel mágico para ficar bem fechadinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz meus oito. Agora vamos puxar aqui. Pronto, porque tem que ficar assim, ó. Eu vou subir minhas três correntinhas. Vamos fazer aumento. Vou virar aqui. Vamos fazer aumento por todos os pontos altos, viu, meus amores? Equivalente, como é oito pontos, vai ficar 16 pontos. Vamos terminar essa carreira com 16 pontos. Dois pontos para cada. Bom, que é pouca linha. A gente usa só os restinhos de linha mesmo. Vamos trabalhar com restinhos de linha que tiver em casa pra gente fazer as aplicações nos panos de prato.
ponto alto, sobre ponto alto. Aqui. Pronto. Aumenta. Agora eu vou subir mais 3 correntinhas. Pronto, fiz só aumento por toda a minha carreira, tá vendo, Luiz? Agora eu vou virar. Deixa eu puxar aqui a linha, que a linha já tá acabando, tá pouquinho. Aqui eu vou virar, já fiz as minhas 3 correntinhas, tá vendo? Vou virar, aqui eu vou fazer o aumento. Aqui não. Aí agora vamos trabalhar agora essa carreira, aumento sim, aumento não, tá vendo? Aumento não, aumento sim. Aqui eu vou botar aumento, ó. Aqui não, tá vendo? Aqui não, aqui sim. Aqui não. Aqui sim, então vamos trabalhar essa carreira desse jeito, viu? Aumento sim, aumento não. Ok, meus amores, já terminei essa carreira. Agora vamos a última carreira. Vou fazer 3 correntinhas. Vou virar aqui, ó. Ó, meus amores, eu esqueci de falar pra vocês. Só essa linha azul aqui, ó, a vermelha. E essa daqui é a linha Anne. Essa daqui que eu tô usando azul é Clea. Aí eu tô usando ela dupla, viu? Desculpa aí ter esquecido de comentar isso aí no começo pra vocês. Ela, só essa daqui que é Clea. Aí eu botei ela dupla pra poder igualar com a outra, né? Pra ficar a mesma grossura. Aí aqui, vamos fazer, né? Voltando aqui, meninas, tive interrupções. Aí, aqui eu fiz um aumento, né? Aqui vai ser 2 pontos altos seguidos, tá vendo? 2 pontos altos seguidos e um aumento. Desse jeito, 2 pontos altos seguidos. Uma, duas. E agora o aumento. Desse jeito. E vamos fazer assim até no final da carreira, meus amores. Deixa a câmera focar. Aí vamos até o final da carreira desse jeito, viu? Terminei. Tá vendo? Aqui eu vou subir uma correntinha com 3. Vou fazer aqui. Tá vendo, meus amores? Vou pegar aqui, vou fazer mais 2 pontos. Fazer mais 2 pontos. Vou vir aqui, tá vendo? Deixa a câmera focar. Vou vir aqui, vou fazer um ponto baixo. Vou fazer um ponto baixo, o vizinho ligou som, incomoda de cá, meus amores. Desculpa aí se você estiver ouvindo algum barulho, né? Vou subir. Eles ligam o som, ainda ajuda o som pra cantar. Aqui, 3, mais 3 pontos alto. Aí eu venho aqui, ó, e faço ponto baixo. Vou subir mais 3 correntinhas de novo. Vou fazer mais 2 pontos altos aqui. Tá vendo? 2 pontos altos aqui. Aí venho aqui, ó, e faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo. Subo mais 2 correntinhas. Ou 3 correntinhas, desculpa. 3 correntinhas. E faço mais 2 pontos baixos. Faço mais 2 pontos baixos. Venho aqui. Ponto baixo, vou fazer mais 3 correntinhas, mais 2 pontos
em dois pontos alto. Vocês puxa aí o cordinha para ficar bem fechadinho. E vamos assim até o final. Pronto, já terminei aqui, tá vendo? Ponto final. Cortar aqui. Depois dar o acabamento aqui atrás, esconder essas linhas. Ok, meus amores. Três, vou precisar de três, viu? Tá vendo? Fiz um aqui dessa cor diferente. Um vermelhinho e dois azulzinhos. Agora vamos pra cerejinha. Aqui vamos usar agora o vermelho. O vermelho vamos usar pouquinho. Vamos fazer. Eu vou pegar aqui, vou fazer o laço mágico, né? Vamos trabalhar o laço mágico. Vou fazer 12 pontos altos. Fazer uma correntinha e 12 pontos altos aqui dentro. Do laço mágico, 12 pontos alto, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí, como a gente vai precisar, vamos usar três, né? Faz três cerejinhas, viu, meus amores? 12 pontos. Agora vou puxar aqui meu lacinho. Pronto. Agora vou fechar aqui. Vou puxar aqui, meus amores, e vou cortar. Pronto, já terminei, meus amores. Como eu falei pra vocês, eu tô sem a linha aqui, mas eu vou fazer aqui a montagem, tá vendo? Eu tô com um pano de prato aqui, né? Um pano de pratinho aqui já com a faixazinha de fazer bordado, só que eu não vou bordar. Eu vou fazer os aplique, essa cestinha aqui como é mais diferente, vou pôr ela no meio, uma na ponta e outra na outra, tá vendo? Aí que vamos fazer, esse aqui eu vou pôr aqui no meio, tá vendo? Esse aqui, aqui e aqui. Aí a gente só colar, vamos pôr a cerejinha em cima. Uma cerejinha aí em cima. E vamos colar, né, meus amores? Aqui, ó. Os apliques. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo de hoje foi esse. E façam aí também que vocês vão amar.